Esse robozinho é show de bola, cara. Tem um, você coloca ele, aí ele lança um lança-chamas, cara. Muito doido. Que nível que pega esse? Esse, e você tem aqui. Aí tem lá. Não é exatamente um nível, né? Eu posso explicar pra você. Sabe, quando, sabe aqueles pontos que você ganha em. Cada classe? Por exemplo, quando você vai jogando de. Você vai fazendo as missões de energia, você vai ganhando a classe lá de engenheiro. Por pontos da classe de engenheiro. Você vai jogando de médico, você vai jogando as missões de médico, você vai ganhando pontos na classe do médico. Nossa, como que não é escada ali? Ah, tem uma escada ali embaixo. É tipo, quando você pega os pontos, tem uma determinada skill para você liberar. Essa que você libera que você vai poder liberar determinadas outras habilidades. Ah, sim. Eu tenho 400 pontos de energia, vamos por assim. Aí tem lá nas skills lá para me liberar lá com o NPC lá. Fala assim, ó, você pode liberar essa com 400 pontos, essa e essa. Aí uma delas libera esse robozinho. Entendi. Como é que sai daqui agora? Esse nível ficou preso aqui. Ó, uma caixa aqui, ó. Uma luva de 104. Aonde? Pera aí, Aonde? deixa eu ver. Aonde? Vem aqui onde eu tô. Cadê você? Aqui onde eu tô. Essas caixas, nem sabia. É dar item essas caixas, cara. De vez em quando abre itens Olha! bons. Peguei. Saquear item, equipar item, Caraca, equipa. meu! Nossa, olha o que eu achei aqui, não, pera lá. Uma P de. Nossa, 15 mil de dano, velho. Que é isso? Isso voa. Ah, mas ainda não é melhor que. Ah, é melhor sim. Melhor que minha secundária. Equipar ela aqui. Ah, não tem nível. Putz. Tô dando uma limpada no meu inventário aqui. Inventário? Tá Pô, não joga deixando. fora não, cara. Vende. Ah, vende? Não Vai, guarda. sabia. É, dá pra vender, ou não joga não. Daqui a pouco eu ensino você a vender lá. Você ganha dinheiro pra caramba, cara. Tá precisando de espaço, vendi um monte agora há pouco. Quanto que tá o Esse espaço dinheiro. no seu bolso? Esse dinheiro você faz o que com ele? Você pode comprar diagrama de arma pra você montar a arma. Você pode comprar roupa, você pode comprar alguns itens. Mas assim, nada que você não possa dropar, entendeu? Tô aqui na caixa, aqui em cima, eu vou pular o muro. Isso foi incrível. Pera aí, pra onde que a gente vai aqui? Pra cá. Só disse que tem uma. Nas incursões tem três níveis. Tem um nível normal, que a gente faz sozinho. Tem um nível difícil, né? Que é difícil lá, que já é um pouquinho mais complicadinho. Peraí, tá aqui do lado. Ué, onde que isso? Atrás do Ah, não, é prédio. pra cá. Não, é atrás do prédio. E tem outra dificuldade lá que fala pra você, cara, os negros sofrem pra fazer o negócio. Eu Tipo achei a assim, vai. jogabilidade desse jogo muito parecida com a do. É do The Order, cara. The Order eu não joguei ainda.
É, eu curti demais, cara. Nossa. Nossa. Ele vem, ele vem. Caramba. Também, caramba. Calma aí. Vem andando pra trás do ônibus aqui, ó. Que eu já salvo você já. Nossa, o cara chegou aqui em mim. Aguenta aí. Tá. Ganhei um troféu de talento mato. Que legal. Ai, tá quase, quase, quase. Reanima, reanima, reanima. Como é que tá reanimando? Um pouquinho, um pouquinho. Aí. Esse jogo, cara, se você não se esconder, você vai que nem uma bala. É incrível. É, eu tô percebendo isso aí. The Order é assim também, cara. The Order é tipo assim, se escondendo. Se você for peito a peito também, você. Agora há pouco eu fui peito a peito com os caras lá no outro mapa ali na frente, cara. Eu já deitei, já não deu não. O duro que a munição aqui vai que nem água, cara. Você tá jogando assim, você nem percebe. Na hora que eu vejo. Putz, acabou a munição. Valeu. Ah, dá sempre alimento pra esses caras aqui, ó, que você ganha roupa. Como dá alimento? Pera aí, é que acho que apareceu pra mim e não aparece pra você, ó. Já deu pra perceber isso. Por exemplo, a mim ele apareceu, pra você não. Mas quando ele tá andando assim pra gente, ele vem meio... Aparece um botãozinho pra você se dar, um kit médico, dar uma garrafa de água, dar alguma coisa pra ele. Aí quando você dá pra ele, joga uma roupa pra você. Agora ele dropou uma jaqueta branca pra mim. Porra. Seu objetivo foi ativar caixa de força. Ah tá, caixa de força aqui atrás aqui, peraí. É aqui pra cá. Ah, aqui é um gerador grandão. Confirmado. Rede elétrica local online. Estaria o próximo agora, é? Próximo lá do outro lado. E o mapa é grande, né, cara? Nossa, show de bola. É, foi bem aqui que eu morri agora. Os caras, a galera que veio agora. Não, não foi aqui. Ó, tem dois aí aqui na frente. Nossa, o maluco explodiu. E Mike, Cyber, não joga mais com ele? Cara... Lembra do Mike? Qual? Quem que é o Mike, meu? Mike jogava... Ele era titã, jogava com a gente lá no Destiny. Os dados do objeto... Ativar caixa de força. Tipo assim, eu não parei completamente com o Destiny, assim. Hoje eu já fui, joguei lá, peguei... Então um esqueminha de pegar exótico, eu peguei um exótico. Ele tem um intervalo de uma hora, velho. Né? Aí depois eu vou de novo, pego, faço um pouco de lume, que eu quero deixar bem carregado pra essa próxima expansão. Já deixar tipo estocado assim, lume, essas coisas assim. Ah, mas então você tá jogando firme. É, eu cheguei nos 335 com os 3 e parei agora. Tá meio... tem mais o que fazer. Ah, cara, eu acabei enjoando. Joguei, acho que eu joguei tanto que eu acabei enjoando. É, enquanto não chegar a expansão, não tem muito o que fazer. Não adianta. É, você tava dando a volta, mas eu acho que você tá certo, cara. Acho que tem que dar a volta mesmo. Ali tem uma escadinha. É, aqui ó, eu já achei a escada. É, tem uma escadinha embaixo que eu tô achando que é nela mesmo. Que ali em cima não tem como você pular grade. Legal quando você vem correndo na escada e você fica apertando bolinha que nem doido, ele dá um puta salto. Exato.
É por aqui, mano. Agora a gente desce uma escada aqui. Confirmado. Rede elétrica local online. Vamos até agora. Tem mais um nego online, amigo meu, aqui, quem quer aqui? Olha o Blacebe. Ué? Ah tá, pra gente vir aqui embaixo. Descer, como pode descer? Tem uma escada aí. Achei aqui, peraí que eu achei o carinha. Bom trabalho, somos muito agradecidos. E preciso dizer que o nosso departamento de figurino tinha ótimas ideias de roupas de agente especial. Então, se quiser umas dicas, eu posso te dar. Não tem, né? Tem uma outra secundária também lá, é reparo de conexão. A gente, temos alguns problemas de comunicação com a rede, eu preciso que dê uma olhada. Nunca vi uma cena como essa, então acho que não posso te dar conselhos. Câmbio ou desligo? Upa pra caramba o seu Nupa. É, deu uma melhorada agora. Tô vendo aqui as peças novas que chegou. Reduz e deu uma melhoradinha já. E onde que. Esse jogo ele tem dinheiro, alguma coisa assim, pra você comprar as coisas? Separado assim, tipo, real mesmo ou não? Não, não, não. Fala só é do jogo. Ganhado em jogo. Tem também. Tem é aquele principal DPS, é isso? É, tem também. Tem o principal DPS. Você pode comprar qualquer arma assim que você vê, você pode comprar ela. Só certo, que. Certo. Esse dinheirinho que você vende as coisas aí é o que você completa a missão. Entendi. Lá na base da JPF, lá tem um. Tem um carinha lá que vendeu. Tem um vendedor. Pera aí, deixa eu ver. O que eu faço pra chegar até a tua? Ah tá, vou descer esse cara. Um carinha escondido por aqui. Eu tava atirando uns caras aqui, ó. Uma gravação de celular aqui, deixa eu achar isso. Ah, achei um compensador. Oi, fiquei sabendo do que aconteceu. Como você tá? Tudo bem, acho que deve ser só cansaço. Eles fecharam um pedaço inteiro. Colocaram todos nós em quarentena. Eu estou literalmente em uma bolha de plástico. Sério? Nossa, que loucura! E você? Eu li nessa pistolinha. Como está ainda? É a primeira vez que paro em 6 horas. É tô comendo um só. Bombom de café da manhã. Mas não posso reclamar, eu acho. Aqui sim dá pra subir em cima do carro. Eu tô fazendo isso aqui com você porque eu